tiro, porra! Que é isso? Tá invisível! Tá invisível! É um homem invisível, porra! Mano, não me matou no tiro, pô! Que isso, velho? Meu Deus do céu! Esses caras aí tá foda, cara! Meu Deus! Ave Maria! Levei meu homem invisível, eu fui pro tiro do zumbi, você tirou em mim, eu morri. Oxi! Oxi, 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 oxi! E ela? Caraca, é muito bom.